Meus queridos filhos, neste dia onde contemplais o grande nascimento do meu divino Filho Jesus, como o nascimento da luz que afugenta as trevas, eu, Maria, a vossa mãe, vos abençoo abundantemente e vos convido, meus filhos, a se aproximarem de mim e de meu castíssimo esposo São José, para adorar ao meu filho sobre esta forma de uma inocente e frágil criança que vem do seio do Pai e do Espírito Santo para abençoar e santificar a humanidade e para elevá-la da miséria, do pecado, da perdição e da punição da distância, para ser levado de volta à casa do Pai, ao convívio de Deus e a ser reintroduzido no céu. Aproximai-vos, vinde sem medo, para adorar o Deus nascido, o Emanuel, Deus conosco. Na contemplação e meditação deste mistério, além de José e de mim, são convidados todos os homens da terra, sobretudo os marginalizados, os pequenos, os homens e mulheres de boa vontade, aqueles que, tendo recebido a mensagem do Senhor e a revelação, dizem sim, respondem sim com coragem e com generosidade, e vem ao seu encontro, à sua procura. A estes, o meu divino Filho Jesus recebe com grande bondade, e com um aceno e com um sorriso, os abençoa em todos os seus empreendimentos e, sobretudo, abençoa a sua existência, a sua vida e o seu coração, de modo que estes possam crescer em estatura, sabedoria e graça, e também em beleza, diante de seu Pai eterno e diante dos homens no mundo. A estes que se aproximam, o meu divino Filho Jesus, esta bendita criança, liberta das cadeias de Satanás e os eleva de escravos a verdadeiros príncipes, de derrotados a vencedores de Satanás e de todo o inferno. E assim como aconteceu nesta noite, tudo isso se desenrola no silêncio e na oração, no coração contrito e na espera confiante, que o meu coração imaculado e o coração de meu José sempre tiveram, desde sua existência, primeira no ventre de nossas mães, até aquele momento. Um amor e uma fé, uma esperança sem fim, que deságua nesta noite, nesta criança, Deus feito homem, que está agora em nosso meio, em nossos braços. Em Jesus, o meu Filho, são feitas novas todas as coisas. Tudo é renovado. Tudo é novamente religado, reconectado com Deus, como sempre deveria ter sido, desde o mistério da criação. Em Jesus, meu divino Filho, o homem, outrora esquecido de si mesmo e até mesmo de seu Criador, vê o cumprimento da promessa e o acender de uma luz, por ele buscada desde sempre no interior
e no íntimo de seu coração, mas que agora, além de ser tão grande e tão resplandecente, é tão acessível em meu filho. Jesus é, de fato, o Deus de todos os povos representados nos magos, é o Deus da salvação. E contemplando essa maravilhosa cena da Sagrada Família, meus filhos, hoje vos convido a uma grande simplicidade, não só de gestos, mas também de posses, uma grande simplicidade de vossos corações. Aqueles que se acostumarem desde já a terem uma vida de simplicidade, certamente sofrerão menos com as investidas de Satanás e daqueles que o seguem neste mundo e que fazem com que seus mirabolantes planos de maldade e de destruição do sagrado avancem no mundo. Se possuirdes uma vida de simplicidade, Deus vos poderá alcançar mais depressa e vocês estarão na presença do meu Divino Filho Jesus. Se possuirdes uma vida de simplicidade, também ireis ao encontro do vosso irmão através da doação das vossas vidas e de tudo que possuís, e assim sereis portadores da graça, da salvação e da vida, não só para si mesmos, mas para os vossos irmãos. E é isso que o meu Divino Filho deseja e que eu desejo com José para vocês. Neste dia, olhando para nós, olhando para a Sagrada Família, para o meu filho que nasce, lembrem-se que nem as aparências contrárias são capazes de vencer a verdade, a mensagem de Deus em meu Divino Filho Jesus, Ele que é a palavra encarnada, o mistério revelado, o amor descoberto, Ele que é Deus em meio aos homens. As aparências contrárias, meus filhos, muitas vezes tentarão vos desiludir e enfraquecer, frear o vosso progresso nas vias espirituais. Mas mesmo em meio às aparências contrárias, mantenham-se na fé e na oração, na busca, nos sacramentos, na meditação. E as aparências contrárias, como verdadeiras ilusões, se desfarão. E após tudo isso, a vossa visão, a vossa vista será plenamente de Deus. A contemplação da visão beatífica, do prêmio que para vós está reservado pelo meu Divino Filho Jesus. Viveis hoje um Natal diferente de todos os anos passados, mas nem por isso é um ano sem bênção ou sem graça. É um ano onde a vossa fé faz com que Jesus nasça novamente em vosso interior e, mais do que isso, venha a crescer em vossas vidas. A vossa fé e o vosso amor são verdadeiros alentos para a manjedoura do meu Divino Filho Jesus repousar em vosso ser, em vosso interior. Mantenham a vossa fé, guardem a caridade, se fortifiquem pela oração, e Jesus permanecerá em vós e através de vós permanecerá vivo na humanidade.
Eu, Maria, sou a vossa mãe, e neste dia de grande alegria para vós, onde vos é nascido um menino, que é o Cristo Senhor. Eu, Maria, a vossa mãe, com José, meu esposo, vos abençoo abundantemente, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos. A paz.